Olá, pessoal. Estamos fazendo um serviço na Fiona Caminhão Bombeiro. Foi um dia longo. Me desculpem. E agora? O que temos, mecânicos? Acho que isso é seu, Azul. Mas o que estávamos fazendo mesmo? Está tudo feito! Santa chave de fenda! Isso foi rápido! Boas-vindas à grande corrida, onde eu, o Ivor T. Weasel, provarei que sou o mecânico mais rápido da cidade. E eu farei isso com o meu caminhão monstro com turbo. Relaxa, Tilly. Não precisamos de turbo para vencer. Você nunca me decepciona. Pronto, Gecko? A corrida começará quando a luz ficar verde. Preparar? Apostos? Vai! Vamos nessa, Tilly! E eu estou ansioso para ostentar a minha medalha de ouro. Ela vai combinar muito com o meu relógio. É isso aí, Tilly. Mantenha o ritmo. Ativar o modo turbo! Não pare, Tilly! Estamos correndo pro resgate! Nós vamos afundar! Socorro! Acalme-se, Sr. Weasel. Vamos tirá-lo daí rapidinho. Creio que tenha vencido honestamente. Mas da próxima vez, eu serei o vencedor! Ai, que nojo. Vem correndo para mais diversão na garagem do Gecko. Tchau! De onde veio tanta sujeira? Mamãe! Sr. Weasel, está tudo bem? Eu transformei a Vicky no carro de sorvete mais rápido do mundo. Mas ela saiu correndo e eu fiquei sem sorvete. Temos que parar a Vicky antes que ela acabe causando mais problemas.
vem ela. Pronto, Azul? Azul! Rápido! Pressione o botão! Ufa! Bom trabalho, Azul! Eu continuo sem o meu sorvete. Eu odeio foguetes. Prontos, mecânicos? Vamos ver se ele está bem. Nos vemos em breve. Tchau! Quase pronto, Fiona. Lá vem a sua escada. Ai, ai, ai! Cat, cuidado! Hola, Gecko. Yo y Ellen estamos practicando manobras acrobáticas. ¡Mira eso! ¡Uhú! ¡Ay, ay, ay! ¡Vamos a tentar una más grande! ¡Oh, no! Estamos indo! Tudo bem, Vermelho? Gecko, não consigo pulsar sem os esquis da Helena. Essa não! Rápido, mecânicos! Vamos ajudá-la! Peguem aquelas rodinhas pra mim! Só mais um pouquinho! Estou tentando, estou tentando. Estou indo, Gecko. Azul, pegue os esquis. Eu tive uma ideia. Agora, Azul. Ufa! Mais um pouso tranquilo. Graças pela ajuda, Gecko. Sem problemas. Eu só fiz o meu trabalho. São a caminhão mamãe e a bebê. Por que vocês estão aqui? A passagem do túnel está bloqueada? Darei uma olhada. Uau! Um desmoronamento! Outro desmoronamento? Estamos presos aqui. Tudo bem. Eu trouxe ferramentas. Precisamos de alguma coisa maior. Nem mesmo Tilly conseguiu mover a rocha. Como nós iremos sair?
não sabia que era tão forte. A caminhão mamãe salvou o dia. É melhor eu chamar o Eric e a escavadeira para tirar as pedras daqui. Nos divertiremos em breve na garagem do Gecko. Pronto, Eric? Está melhor? O que foi isso? É o Max, o caminhão monstro. Não era para ele estar aqui. Locais de construção são perigosos. O Max está fazendo a maior bagunça. Ah, não! Ele ficou sem combustível! Temos que tirá-lo dali antes do concreto secar! Vão, mecânicos, peguem o combustível extra! Essa não! O concreto vai secar em menos de 1 minuto! Como vamos fazer para levar o combustível até o Max? O Eric criou uma ponte. O concreto está quase seco. Vai, Max, vai! Acho que agora o Max aprendeu a lição. Obrigado, Max. Um problema a menos. Até a próxima. Tchau! Feliz Dia das Bruxas! Está tudo bem, mecânicos. Sou só eu, o Gecko. Hã? Vocês ouviram? Que barulho foi esse? Mais uma vez? Espero que não seja nenhum fantasma assustador. Ufa! Não sei o que era, mas já foi embora. Não, mecânicos! Acho que a garagem está sendo assombrada. Azul. Espere um pouco. Azul, vá pra frente. O barulho só acontece quando você se move. Não fique assustado, tremendo ou aflito. É só a roda do azul que está com rangido. Esse óleo a deixará lubrificada. E então diremos adeus, fantasma. Ufa, o susto passou. Agora podemos pedir os doces. Feliz Dia das Bruxas, pessoal! Tchau! Mandaram bem! Santa Chave de Fenda! Alguém parece estar triste. Vejam! É o Max, o caminhão monstro, e a sua irmãzinha, a Molly. Vamos ajudá-los. Olá, Max. Olá, Molly. O gira-gira está enferrujado.
Tudo bem, Molly. Vamos dar um jeito nisso. Vejam, é a família Caminhão. Olá, Caminhão Bebê. Está precisando de ajuda com a pipa? Acabei de ter uma ideia. Mecânicos, preciso de óleo e chave inglesa. Pronto, mecânicos, empurrem! Que coisa! Eu tô tonto! Agora testaremos o meu plano. Prontos, mecânicos? Mas com cuidado! Deu certo! Bom trabalho, mecânicos! Todos estão se divertindo! Que fantasias incríveis, mecânicos! Prontos para pedir doces? Sinto muito. Tenho que trocar o óleo da Caminhão Bebê. Vão na frente. Já já eu vou. Querem doces? Vocês não vão ganhar nada, a menos que me assustem. Isso será impossível. Horrível! Eu terei que comer todos os doces sozinho. Já voltaram? Sinto muito, mecânicos. Mas espera, teve uma ideia? É uma boa ideia. Mais daqueles irritantes pedindo doces. Me deixem em paz. Eu não quero. Você mandou bem. Deu um susto e tanto nele, né? Feliz Halloween! Bem-vindos à garagem do Gecko. O dia está ensolarado. Por isso, o vermelho vai para o telhado. Ele está instalando os novos painéis solares. Eles absorvem a energia solar e fornecem energia limpa para a garagem. Olá, Bob. Oh! O que houve? Você está imundo, sendo que eu te lavei ontem. Tudo bem. Veio ao lugar certo. Ativar Lava Rápido do Gecko. Prontinho. Já pode pegar a estrada, Bob. Já está sujo de novo? Como conseguiu isso? Teremos que lavá-lo com as mãos. Tudo pronto. Já pode voltar para a estrada, Bob. É isso que está te sujando. Seu motor a diesel já está velho.
O que acha de trocá-lo por um novo motor elétrico? Separou um painel solar? Ele absorve a energia solar e fornece energia para o Bob funcionar. Uhul! Nos divertiremos de novo em breve na garagem do Gecko. Azul! Azul, cadê você? Olá, pessoal! Hoje estamos aqui fora porque a escada da Fiona está travando. Ela é muito comprida. Vou aproveitar para checar seus pneus. Azul! Alguém poderia pegar o macaco? Muito bem, vermelho. Vou pegar a chave inglesa. Minha nossa! Não se preocupe. Já vamos tirá-lo daí. Verde, amarelo, peguem um cobertor. Tive uma ideia. Vermelho, quando eu disser pula, você pula. Tá bem? Pronto, pula! Oh! Azul, é hora de ser o herói. Está pronto? 3, 2, 1, vai! Tudo bem, pegaremos vocês. Ufa! Você salvou o dia, Azul? Viva o nosso herói! Vem cá, super mecânico. Vamos consertar a Fiona. Nos vemos em breve. Tchau! Bem-vindos à garagem do Gecko. Estamos instalando nosso sistema de alarme. Hã? Há alguém com problemas. Vamos lá, Tilly e o Guincho! É o Eric, a escavadeira. Ele esbarrou em uma pedra. Vejam, ele quebrou a esteira lagarta. Azul. Eu sei que a chuva é assustadora, mas preciso de você. Consegue ser corajoso? Não alcanço! E sou muito grande para entrar ali. Essa não. Temos que ser rápidos. Acho que a barragem vai transbordar. O Azul consegue passar por baixo. Mandou bem, Azul. Está sendo corajoso. Essa não. A barragem está rompendo. Depressa! Muito bem, Azul. Encarou seus medos. Olha só! Um arco-íris! Isso é tudo por hoje. Tchau! Olá, pessoal! O Eric veio hoje para fazer um check-up. Veremos se ele está apto para continuar cavando. Quem quer ajudar? Eu vou escolher
o amarelo. Eu sei que quer brincar, mas trabalhar na garagem também pode ser divertido. Começaremos pelo motor, Eric. Que tal dar aquela partida? Consegue fazer isso de novo, Eric? Mandou bem, amarelo. Agora vamos checar sua esteira lagarta. Estamos quase acabando, Eric. Falta ver como está o seu braço. Um pouco de óleo, por favor. Muito bem, Eric. Você está liberado para continuar cavando à vontade. Quer brincar com eles, amarelo? Eu disse que seria divertido. Nos vemos em breve, pessoal, aqui na garagem do Gecko. Olá, Bob. Ah, não. Vamos trocar seu para-choque. E aí, mecânicos? Podem tirar o para-choque? Com cuidado. Calma. Calma. Cuidado, mecânicos. Precisam trabalhar unidos. Obrigado, Verde. Que pena. Vocês devem finalizar o concerto sozinhos, mecânicos. Ufa! Obrigado, Verde. Eita! Mecânicos, vocês precisam cooperar. Bom trabalho, mecânicos. Trabalhar em equipe é melhor. Prontinho, Bob. Mandou bem, Verde. Já estamos quase chegando, mecânicos. Uou! Alguém jogou lixo na estrada. Há lixo demais e a mamãe recicladora não parece nada feliz. Vamos. Se seguirmos o rastro, encontraremos quem fez isso. O rastro vai para a esquerda. É o Dylan, o caminhão de lixo. Está caindo da caçamba quebrada. Mas ele não percebeu devido à música alta. Mecânicos,
Temos que abaixar a música do Dylan. Vamos salvar o dia ao reciclar. Prepare-se para voar. Dylan! Dylan! Sua caçamba está quebrada. Não se preocupe, eu vou consertá-la. Enquanto a mamãe recicladora e os mecânicos recolhem o lixo. Prontinho. Separaram direitinho? Nos vemos em breve com mais aventuras na garagem do Gecko. Dylan, abaixe o volume. Que cheiro bom é esse? Isso mesmo! Um espetinho de graça para cada cliente! Com certeza, isso vai atrair mais clientes. Pode entrar, Eric. Vê se assa logo. Há algo queimando? Qual é o seu problema, coisa estúpida? Não! Tá pegando fogo, bicho! Fiona, vem aqui! Há um incêndio! Ajuda! Precisamos conter aquele fogo! Vamos nessa, mecânicos! Socorro! Depressa! Depressa! Agora eu tô ensopado! Opa! Foi mal! A mangueira não alcança! Boa ideia, Fiona! Vamos usar o extintor! Opa! Te peguei! Ainda bem que todas estão a salvo! Fizeram um bom trabalho! Até a próxima! Tchau! Oi, galera! Sou eu, o Gecko. Estamos voltando para casa. O quê? É o bebê caminhão. O que aconteceu? Você perdeu sua chupeta. Não chore. Nós vamos encontrar sua chupeta. Vamos, vamos, mecânicos! Procure perto daquelas flores vermelhas. Você viu alguma coisa? E perto daquele arbusto verde? Encontrou alguma coisa? Deve estar aqui em algum lugar. Sinto muito, bebê caminhão. Não consegui encontrar sua chupeta em lugar nenhum. Azul! Bom trabalho! Você encontrou! Pronto, bebê caminhão!
tudo fica bem quando acaba bem. Obrigado pela ajuda, galera. Tchau. Você chegou cedo, Eric. Mecânicos! O Eric precisa de alguns reparos. Acordem, dorminhocos. Vocês já passaram a noite inteira carregando. Vamos lá. Vamos consertar o Eric para ele poder ir embora. Eu não sei o que há com eles hoje. É verdade, Eric. Eles não conseguiram recarregar durante a noite. Por isso eles estão assim pra baixo. Venham, mecânicos. Hora de uma soneca. Oh, checkmate. Eba! Pronto, mecânicos. Já estão com a bateria cheia. Então, hora de voltar ao trabalho. Prontinho! Nos vemos em breve aqui na garagem do Gecko. Ufa! Ainda bem que parou de chover. Podemos continuar o piquenique. Sou nova aqui. Cat é meu nome e resgatar é meu esporte. Estou aqui para deixá-los a salvo. Olá, Cat. Sou o Gecko e esses são os mecânicos. Estávamos no piquenique. Quer se juntar a nós? Oh, vocês têm sanduíche de atum? Acho que sim. Sobrou algum aí, Chili? Chili! Estou indo! Essa não! Tem muita lama! A Chili está em apuros! Vamos, Helena! Precisamos resgatá-la! Não consegui! Tenha calma, Chili! Mantenha firme, Azul! Eu não alcanço! Gecko, use o guarda-chuva! Ufa, foi por pouco. Prontinho, Chili. Formamos uma boa equipe, Gecko. Concordo. Valeu pela ajuda, Cat. Bom trabalho, mecânicos. Uma garagem limpa é uma garagem feliz. Que estranho. Ficamos sem energia. Deve haver algo nos painéis solares. Minha nossa, a luz solar está sendo bloqueada. Mas essa não é uma nuvem comum. Acho melhor investigar. Tente agora, Dylan. Eu não tô entendendo. Era pro seu motor estar funcionando.
Eu segui as instruções. Bom dia, Sr. Weasel. Está tudo bem? Está tudo indo bem, Gecko. Eu desisto. Deixa eu dar uma olhada, Dylan. A má notícia é que precisaremos tirar o seu motor, Dylan. Mas a boa notícia é que eu tenho um novinho que será muito melhor para você e para todos os outros. Perfeito. Precisaremos da ajuda do sol. O Dylan também. Essa bateria ficará carregando com energia solar enquanto instalamos o novo motor elétrico do Dylan. Deu certo, Dylan! Bom trabalho, Verde! Clientes limpos são clientes felizes. E um planeta limpo é um planeta mais feliz. Olá, pessoal! O dia está agitado. A Caminhão Bebê e o Max precisam trocar os pneus. Mas cadê o Max? Olá, Max! Ao trabalho, mecânicos! Amarelo! Oh, o amarelo bateu a cabeça! Vocês terão que trocar sozinhos. Santa chave de fenda! Vem comigo, amarelo! As rodas foram trocadas. Tudo bem. Todo mundo erra. Só precisamos trocá-las de novo. Fique tranquilo, Max. Já estamos resolvendo. Eca! Caminhão Bebê, sei que está se divertindo. Mas elas são do Max. O que acha de devolver para ele? Você está de parabéns. É muito importante devolver aquilo que pegamos emprestado. Nos vemos em breve. Tchau! Olha, Vermelho, a Cat está vindo. As pranchas antiderrapantes ajudarão a Helena a pousar na neve com mais segurança e conforto. Uhul! Muito bem, Helena. Olá, Cat. Olá, Gecko. Olha só. A Carrie e o Barry estão criando um boneco de neve. Minha santa chave de fenda! Eles estão à deriva! Rápido! Vamos lá, Tilly! Não se preocupem, gêmeos! Vamos salvá-los! Segure, Carrie! Isso! Não! Cat! Você consegue pegar o Barry? No problema. Vamos, Helena.
aperte o botão. Ei! Conseguimos! Pena que não deu pra salvar o boneco de neve. Gecko? Opa! Lo siento! Tudo bem, Cat. Esse é o nosso boneco de neve. Ou melhor, um gecko de neve. Olá, pessoal! Bem-vindos à garagem do Gecko. O Bob veio fazer um check-up. Já estamos terminando. Espere! Mecânicos! Ainda estou aqui em cima! Ah! Bob! Bob! Ah, não! Ele não me ouve! Mecânicos! Rápido! Façam alguma coisa! Cuidado! Ponte logo à frente! Uou! Santa chave de fenda! Veja! Uma ponte alta! Boa ideia, mecânicos! É só eu agarrar e... errei! E agora? Bem pensado, Amarelo! Você salvou o dia! Tudo bem, Bob. Você não sabia. E ninguém se feriu. Obrigado pela ajuda, mecânicos. O que eu faria sem vocês? Tchau! Olá, pessoal! Bem-vindos à garagem do Gecko. Hoje o dia está tranquilo. Estamos apenas limpando a garagem. Mas que barulho foi esse? É o Bob. Você não está nada bem. Entre. Darei uma olhada em você. Essa não. O Bob está muito mal. Vou tentar descobrir o que há de errado. Seu radiador deve estar sem água. Ao trabalho, mecânicos! Au! Não. Não era isso. Ai! Espere um pouco. Ahá! O óleo do Bob está vazando. É o óleo que mantém o motor funcionando. Consertaremos isso. Encontrei o motivo do seu tormento. Há um furo no escapamento. O verde vai acabar com o vazamento, soldando o furo para encerrar o sofrimento. Um curativo vai melhorar o momento. Prontinho! Muito bem, azul. Muito bem, verde. Está se sentindo melhor, Bob? Mais um cliente feliz. Por hoje é só. Nos vemos em breve na garagem do Gecko. Tchau! Olha
Olha, o Dylan chegou! Como podemos ajudá-lo hoje? O basculante está com problemas? Vamos lá, mecânicos! Entendi. Ele age por conta própria. Darei uma olhada. Terei que trocar o pistão. Essa alavanca pausará o problema. Agora vou buscar um novo pistão. Isso deve resolver o problema. Hã? Como foi que isso aconteceu? Oh! Então vocês foram os responsáveis por isso. Ah, tudo bem. Já se divertiram. Agora vamos trabalhar, tá bom? O novo pistão já foi instalado, Dylan, mas tive uma ideia do que fazer com esse velho. Ah, pronto, mecânicos, terminei. Podem testar o escorregador construído com o pistão velho do Dylan. Olá, Verde. Vamos colocar essas coisas na Tilly. Opa! Com licença. Esse sofá precisa ser descartado. Ele virou entulho. É a família Caminhão. A Caminhão Mamãe, a Mamãe Recicladora e a Caminhão Bebê. Oh, essa não! Coitadinha. Essa deve ter doído. Se ao menos houvesse uma forma de amortecer. Mas o que foi? Teve uma ideia? Tcharam! Já terminamos! Isso deve amortecer a sua queda. De nada, Caminhão Bebê. E obrigado, Mamãe Recicladora. É sempre bom transformar coisas velhas em algo novo. Vai, Max! Mas que barulho todo é esse? Bela aterrissagem, Max. Essas novas molas de suspensão ajudaram você a aterrissar bem suave. Não vamos precisar do plano de backup, né, Vermelho? Eu só preciso fazer uns últimos ajustes. Você quer ser mais como seu irmão, não é, Molly? Espere por mim, aqui. Eu vou colocar suspensões bem melhores nas suas rodas do que as do Gecko. Você vai ver.
Tá quase pronto, Max. Mas o quê? Pula mais do que eu esperava. Essa não! A Molly está pulando demais! Temos que dar um jeito nisso! Rápido, Vermelho! Plano de backup! Preparado? Agora, Vermelho! Use o plano de backup! Tá tudo bem agora, Molly? Eu sei que você só queria ser mais como seu irmão. Vamos ajeitar essas molas, tá bom? Vai, Molly! Então o Gecko acha que tem molas melhores do que as minhas. Essas molas novas são melhores e vão te ajudar a aterrissar. Então, tchauzinho, Molly. Você já pode ir brincar. Essa é a Fiona. Qual é o problema? Sua mangueira não está funcionando? Deixa eu dar uma olhada. Fique tranquila, Fiona. Resolverei isso agora mesmo. Vou pegar minha chave inglesa. O quê? Venham, mecânicos, me deem uma mãozinha. Você está bem, Amarelo? Bom, acho que o problema foi resolvido. Obrigado por ter vindo à garagem do Gecko, Fiona. Tchau!